sobre Kalasasaya, essa construção aqui ao lado da pirâmide Acapana. Tudo pertencente ao sítio arqueológico de Tiwanaku, nos arredores de La Paz. Aqui é Kalasasaya e ali ao lado a pirâmide Acapana. Civilização pré-incaica que durou 2.700 anos. Do ano 1500 mais ou menos antes de Cristo ao ano 1200 depois de Cristo.